Tô chamando, acabou! Acabou! Tá saindo áudio, você tá me ouvindo? Agora sim! Menina, me bloquearam a gente, você! Agora veja bem! Cara de pão desse Instagram, bloqueando as pessoas, gente! Porra, não pode, meu, cara! Que absurdo! Agora que o papo tava ficando lelê com lalá gostoso, ó, pá, corta eles, estão falando demais! Foi maneiro, Bianca! Tá ótimo. Valcia, o povo tá falando, o povo tá vendo a gente aqui, tá? Gente, não entendi? O tempo acabou. Pá, meu amor, o tempo não tem que acabar pra gente, entendeu? A gente é infinito, não tem esse negócio de acabar. Como é que acaba? A gente é da madrugada, Briana, tá, entendeu? O Breno tava online? Que isso? O Breno tava online? Opa, cortaram a gente. Aguenta, Valcia. Agora veja bem. Mas você termina de responder aí. E aí foi campeão pela Portela em 2017, não é isso? Isso! E já tá. Tu tá com um negócio de campeonato, né, você? Pode deixar um pouquinho. Sim, sim, eu sou campeão, Bruno. Tá? Eu sou campeão. Ó, pode deixar um pouquinho pra Portela. E aí fala pras pessoas por que você não vai sambar, você já explicou, não é isso? E aí já da próxima vez. Nervo ciático. Então, você tá com problema no nervo. É a idade, gente. Tem que alongar você. Tá pensando que tá garotinho, é? Fala aí. Todo mundo vendo você. Oi. Tá todo mundo da minha casa vendo. Gente. Tias, bem, se cuidem, ó. Não pode sair de casa por causa do coronavírus, não, hein? Pelo amor de Deus, pelo amor de Cristo. Bianca, foi legal? Tá, ó, você. O pessoal ainda tá falando com a gente ainda, você. Não acabou, não, como... você. Mas eu não posso falar, posso? Claro, você tá falando, o pessoal já tá te vendo, você. Ah, estão me vendo? Não, vossas peles. Eu tô jantando agora. Tá já... Você tá com uma fome, né, você? Tá todo mundo me vendo? Tá todo mundo te vendo, você. Deixa eu voltar aqui pro meu espaço. Deixa eu falar uma coisa. Eu não sou de uma família de sambista, né? Não sou. Né? Mas a minha família parte de um princípio. Né? Eu falo que é a base da minha vida, né? É a minha fortaleza. Minha mãe, meus irmãos, minha família. E aonde eu estiver, eles também estão. Que, assim, que lindo, você. Virador, todo mundo é virador agora. Tá certo. Meu afilhado também é assim. Eu pergunto pra ele assim, Arthur, qual é a sua escola? Ele fala, da Dindinha. Então... Mas tá certo, é. Amor é isso, né? Minha mãe também. Sim, claro. Amor é isso, né? Mas a gente tá... Segue um abraço, o Cipelé, o Malandro de Madureira. Ó, o Malandro da... Alô, meu irmão Vinícius! Aê, Aracaju! Salve, salve, Viradouro! Isso aí, gente. Família Bades e tudo. Beijão! Né? Mas, graças a Deus... Alô, Brian! Alô, Brian, sou Brian. Campeão! Gente, mas a base de tudo é isso, né? O interessante, a mensagem que a gente quer deixar para vocês aqui é que, independente do pavilhão que a gente esteja carregando, a gente tem amor e respeito para cada um sambista, né? Pelo trabalho. Você tá com um negócio de músculo, você, tô falando sério, você, para de brincadeira. Tá vendo? Eu botei até vermelho hoje por causa do você. Em homenagem à campeã do Carnaval de 2020, né? Desejo a todos sorte, que a gente possa passar logo por essa pandemia, né? E voltar a sambar, que eu tô morrendo de saudade de todos, né? Valcia, beijo, vai jantar, tá bom? Beijão, fiquem beijo, com Deus. Valcia, vai jantar. Fica, tá, em casa, hein, gente? E aí, da próxima vez, por favor, gente, vamos ficar em casa pra poder passar logo isso, que eu tô doida pra ir pra Portela, doida pra sambar, tá? E, Valcia, beijo. A Nanda tá malhando. Tá malhando, Nanda? A Nanda tá malhando. Para! O quê, Nanda? A vida dos outros. Beijo, Mara. Minhas fãs. Beijo, meus fãs. Galera, beijo, tá? Fiquem em obrigado, casa. Obrigado, Bianca. E amanhã você... tem mais. Obrigado, beijo, pelo você. Carinho. Obrigada, tamo junto. Obrigado pelo carinho, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa. Humildade acima obrigada. De tudo. Obrigada. Sempre. Beijo, Valci. Fica com beijo. Deus. Beijo a todos. Tchau. Beijo. Tchau.